Hey, meu nome é Jeff Oliver e sejam todos muito bem-vindos para mais um vídeo aqui no canal. E galera, seguinte, dessa vez trago para vocês mais uma partida ranqueada solo no Arena of Valor, beleza? E galera, seguinte, vocês não vão acreditar, mas eu estou invicto em partidas ranqueadas há 14 partidas. Sério, vou entrar aqui agora no meu histórico de partida, de combate, para mostrar a vocês. Como vocês podem ver aqui no lado direito, tem a opção ali de modo, onde ele mostra qual foi o modo de jogo daquela partida. Eu tenho uma derrota aqui, mas foi uma partida rápida. Então se vocês contarem aí, ó, vamos começar a contar aqui partidas ranqueadas, hein? Desconsidere partidas rápidas e outros modos aí, beleza? Olha só, quantas partidas, quantas vitórias em partidas ranqueadas já temos? Uma, duas, três, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 partidas em sequência, 14 vitórias em partida ranqueada. Faz 14 jogos que não perco. Esse daqui é o 15º jogo. Espero continuar com a minha boa sequência de vitórias até chegar ao mestre. 14 partidas ranqueadas sem perder, cara, isso não é fácil. Vamos lá aqui para nossa fila da ranqueada solo. Isso aí, molecada, já encontramos partida aqui e foi bem rápido. Confesso que foi bem rápido. Eu não esperava que fosse tão rápido assim, cara. Afinal, mas é Arena of Valor, né, meu parceiro? A fila aqui não demora, é coisa de segundos. Tá aí, caímos no draft agora dessa vez, porque, claro, já chegamos ao diamante e agora tem aqui o draft pra gente. Primeiro ban ali foi no Liliana e vamos ver aqui qual vai ser o ban da equipe adversária. É, o aliado ali já pediu pra ir de suporte. Baniram um time. Eu posso jogar com um jungle. Eu acho que um jungle é bacana. Vamos jogar jungle. Os Fs aqui é bacana. Eu curto muito esse herói, então tá lá. Vamos aí jogar como o jungle da equipe. Espero que tudo ocorra bem. Eu estou com uma sequência boa com... com os Fs aí, é um herói que eu gosto bastante. Parece que a resposta deles é uma BF. Não, não vai assustar, porém aquele suporte deles ali assusta demais. Tá aí, a Butterfly foi a escolha deles. Vamos aguardar e ver os picks dos nossos aliados. Espero que sejam alguns heróis metas aí que vai ajudar bastante. Um Grack, cara, um Grack é interessante. O nosso mago ali também não é ruim, porém o Tulin é assustador. Então vamos tomar cuidado com esse herói. Tel é uma DC chata. É uma DC chata porque força bastante torre ali com aquele range dela. Junto com esse suporte absurdo. Não, Yorn não, pai. Tem outro não, velho. Slinks, cara. Já era. Confirmou. Não deu nem pra recomendar. O Yorn não é uma boa escolha, acredito. Diamante diante. É um herói que não tem muita mobilidade, mas claro, tudo vai depender do jogador, né? Quem sabe ele é um talento absurdo aí com o Yorn. Vamos confiar e aguardar pra ver, né? Apesar que. É, ele tinha pedido pra ir de suporte. Já que não sobrou suporte pra ele, o cara foi ali como um ADC. Já dá mais medo ainda. Isso mostra que ele é um main suporte. Então ele vai jogar em uma posição que ele não domina tanto. Isso já preocupa um pouquinho. Porém, tudo vai dar certo. Vamos confiar aí. Vou tentar proteger esse Yorn o máximo possível contra essa BF. Esses são os heróis e jogadores que irão participar dessa partida ranqueada solo rumo ao mestre. Vamos lá, pessoal, vamos pro jogo. Pelo que analisei aqui das composições, a equipe adversária tá com uma composição muito boa ali no corpo a corpo também. Tem a BF pra ficar lá de fora e sempre pegar uma kill ali e resetar. E tem a Tel ali que vai ficar fora de partida causando estrago. Nossa composição não tá tão ruim, porém temos um elo fraco aí nessa corrente, que é justamente o Yorn. Ele que tá me preocupando, cara. Ele é o herói que tá me preocupando. Pô, o cara não jogar tanto assim nessa posição. Pelo que eu vi ali, ele é um suporte. Então vou fazer o possível ali pra ajudar mais naquela bot, proteger esse cara pra que conquistamos a vitória aí junto, cara. Então vamos jogar, vamos embora. Já peguei aqui o Blue. Tenho que ajudar ali o Mago, cara. Eles estão tá pegando o Red, é isso? Não, resetou já o Red. O Tulin tentou pegar o Red ali, mas o Mago foi lá e protegeu. O Mago tá passeando por ali, só garantindo que o cara não pegue meu Red. Muito bem, não é todo Mago que faz isso. Alguns estão nem aí pra isso. A BF acabou conseguindo a primeira eliminação do jogo. Isso aí já não é legal. Vamos adiantar aqui esse farm. Vamos lá ajudar o Mago. Os caras querem porque querem o meu Red. Querem meu Red. Não vem assim não, não vem assim não, que é tudo meu aqui, parceiro. Opa, o Grack puxou. O Grack puxou o cara. É só pegar, Mago. É só pegar, Mago. Ele errou a skill. Meu Deus do céu. Boa, boa. Isso.
Calma que eu vou pra cima. Peguei a Tel. Calma que eu tô sem skill. Caramba. Caramba. Muita agitação nesse início de jogo. Muita agitação. Vamos aqui, vamos pegar esse red, cara. Vamos pegar esse red logo. É, felizmente consegui ali uma eliminação. Vacilei um pouco, acredito que era possível sim levar a Tel ali, mas dei mole e não levei aquela kill pra casa. Seria bacana, iria ajudar demais a equipe aí nesse iniciozinho de jogo. Vamos ficar mais presente por aqui. Será que dá pra pegar esse Tulin? Ele tá muito confiante pelo que eu vejo, hein? Cadê o mago? Cadê o mago? Ah, não veio. Ah, ele tá miado, por isso que ele não veio. Ele tá com pouco life ali. Vamos farmar então aqui, farmar rapidamente. Ó, cuidado aí, cuidado aí. Ele comprou aquela briga mesmo, cara. Vou ter que ir lá ajudar. Eu acho que ele vai perder. Não, não perdeu não. Ele tá ganhando, então vou farmar aqui. Só tô com medo da BF chegar lá. Ele tá muito avançado, velho. Pronto, ele recuou agora. Ainda bem. Ainda bem que ele recuou. Agora eu posso farmar aqui sem muita preocupação. Dragão abissal foi morto. Ô, louco. Ninguém teve nem visão disso. Esse cara puxou o dragão na marra, mas não tem problema. Eu vou chegar lá, vou ajudar eles agora a conseguir alguma coisa. Opa, o Tulin indo pra cima do mago aqui, velho. Que é isso, Tulin? Opa, calma aí, calma aí, calma aí, que ele veio pra cima de mim também. Vamos lá, vamos lá. Vamos ajudar os caras ali, velho. Vou recuperar já a parte desse life aqui pra não chegar lá acabado. Ah, é, todo mundo recuou ali, não deu pra fazer muita coisa. Ó, até, ó a vida da Tel. Boa! Olha o puxão do Grack. Caraca, o Yorn não tem dano suficiente ainda pra isso. O Grack terá outro puxão já já, hein. Tô aqui. Calma aí que ele já tem um puxão, eu acho, hein. Eu acho que ele já tem um puxão. É só ele entrar, só entrar, só entrar aí no meio. Caramba. Faltou pouco ali, faltou pouco. Mas essa torre aqui é nossa. Pronto, a torre é nossa. Opa, opa. Ué, ué, eu não entendi. Eu não entendi, foi nada agora. Acho que ele errou ali, ele fez um puxão, talvez. Não entendi direito ali o que aconteceu. O BF indo pra cima do cara ali. Ele tem que recuar, velho. Tem que recuar agora. Vou pegar o red aqui rapidão. Ele recuou? Não, recuou não. Ele foi pra cima. Vai conseguir eliminação. Conseguiu. Boa. Boa demais. Nice. Agora eu vou lá ajudar rapidão. Será que dá tempo de chegar? Eu e o Yorn? Já vou recuperar meu life daqui. Calma, que dá pra pegar essa Tel. Opa, boa. Boa. Nice. Nice, Grack. Esse Grack joga bem demais. Ó a Nina lá em cima, cara. Tem que pegar aquela Nina. Acaba aí, Nina. Nina não, rapaz. Mina, né? Vamos pra cima dela. Ela recuou aqui. Vou aproveitar e farmar rapidão. Já avançar um pouquinho essa wave. Só pegar esse life aqui. Para não ficar como uma mosca ali e morrer fácil. Acho que eu vou garantir a visão aqui. É melhor. Como não tem um wave suficiente para levar aquela torre. E agora eu vou pegar aqui esse espírito sentinela e rotacionar rápido. Eu preciso pegar aquela Tel agora, hein. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. E a ajuda tem que ser no mid. Tem muita gente no mid. Meu Deus. O que que tá acontecendo? Os caras estão tudo por aqui. Calma. Opa, ultou, ultou. Ele quer resultado. Partiu pra cima. Tivemos que recuar. Estamos na desvantagem aqui. Aqui é morte certa. Opa, ou talvez não. Calma. Não posso pular lá no meio sozinho. Tem que esperar o time. Quase. Se esse cara puxasse certo agora, velho, ia dar muito, muito bom. Só tô esperando a oportunidade aqui. Não posso pagar de herói e pular no meio da bagaceira e morrer fácil. Calma, calma que você é minha. Ah, não, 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 não. Galera, vocês viram isso? Que vacilo, meu Deus. Eu já tinha saído do ringue da torre. Era só usar a skill certo pra fugir. Fiz tudo certo, cara. Fiz tudo certo. Consegui duas eliminações, se não me engano. Ali foi duas eliminações ou foi... É, eu acho que foi duas, sim. Eu já tinha duas kills. E era só fugir, cara. Que estaria tudo certo. Mas acabei dando um mole. Sem problema. Consegui farmar bem mais do que o jungle adversário, que tá chegando a 3 mil agora, enquanto já estou com 3.500. Só não posso perder essa vantagem. Vamos farmar, cara. Vamos farmar. Já vou farmar aqui pelo lado esquerdo rapidão.
pra não perder essa vantagem. O jogo tá bacana, eu não posso perder essa sequência, cara. Vamos pegar aqui rápido. Tem que farmar rápido, cara. Tem que farmar rápido. Eu não vou lá agora, não. Segura as pontas. O cara tá pegando ali a BF. Só que os caras vão pra cima dele, hein. Tem que tomar cuidado agora. Opa, ele eliminou a BF. Que isso. Eu nunca duvidei. Ótima oportunidade aí pra pegar o Red e já puxar o demônio direto, hein. Bom, ficou pra quem? Ficou pra mim mesmo. Show de bola. Deixa na minha mão aí, confia, pai. Confia, como eu tô mais fedado, esse Red aí vai fazer mais efeito na minha mão do que na tua, pai. É isso aí, puxa o dragão mesmo. Já tô chegando aí. O dragão aqui já é nosso. É só smitar e já era, temos visão ali também. Pronto, tá na mão. Vou adiantar essa wave aqui. O Yorn foi direto pra mid, mas é bom avançar essa wave pra não ter risco de perder essa torre. E a briga vai ser toda lá embaixo. Galera, é o seguinte, eu tenho duas decisões nesse momento. Correr pra lá pra ajudar, porém como eu tô muito longe, eu acho que o melhor é levar um objetivo. Como todo mundo tá por lá, nossa equipe vai perder aquela TF provavelmente. Então chegando lá eu não vou conseguir fazer muita coisa. Porém, se eu não morrer e levar essa torre aqui, tamo na frente, cara. Então já é lucro. Foi kill por torre. Vocês sabem que kill por torre leva vantagem à equipe que pegar as torres, sem dúvida alguma. Geralt sabe disso porque eu venho repetindo isso sempre. Ó, o adversário partiu pra cima aqui, mas não vai conseguir fazer muita coisa não, parceiro. Agora é só focar a torre. Ela tá vindo, ela tá vindo. Tem que ir rápido, tem que ir rápido. Opa, olé. Aê. Aê, cara, deu muito bom, deu muito bom. Agora é só fugir. Ó, o EBF vindo aqui. Eu vou ficar no mato, ela vai tentar pegar o coisa aqui, eu mato ela. Ih, não vai dar bom não, vai dar bom não, corre. Corre, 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 corre. Vou pegar o Red aqui rapidão. Tamo na frente, tá tranquilo. Pegar o Red aqui, garantir logo esse nível 14. Ó, o BF por ali, já pegou o Blue. BF tá nível 11 ainda no jogo, eu tô nível 13. Vamos pegar esse nível 14 aqui pra aumentar ainda a vantagem, ainda mais essa vantagem contra ela. Pronto, tá. Ih, a briga rolou. Tô muito longe agora. Agora eu preciso ajudar. Agora eu não tenho opção, porque o objetivo tá muito longe. Os aliados adversários, na verdade, aliados, estão aqui no centro. Então a briga tá próxima. Mas levaram a melhor aqui. BF fugiu. O Tulin tava com nada de life ali, cara. Nada. Pode ser o GG? Eu acho que não. Acho que não, acho que não, acho que não. Melhor recuar. Não tem wave, cara. Não tem wave. Não dá pra fazer nada aí. Recua. Eu falei pra recuar, cara. Eu acho que dá, hein. Isso, eu morri, morri. Não, morri não, morri não. Tá ótimo, recua. Recua agora, parceiro. Recua aí, recua aí. Eu não posso fazer nada, cara, tô com pouco life. Eles não recuaram, eu tenho que voltar agora. Tenho que voltar e tentar fazer alguma coisa. Bora, opa. Cliquei aqui sem querer. Pronto, nice, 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 nice. Jogamos bem, jogamos bem. Agora é o GG, agora é o GG. Na verdade tem dois adversários vivos. Não é GG não, não é GG não. Até o pode solar a gente aí, velho. Opa, que puxão, sensacional. Ai meu Deus, boa meu garoto. Ah, agora é só segurar aqui, velho. É só segurar aqui, o problema é que é a BF. Eu tô miado, eu não posso ceder esse reset pra ela, cara. Eu tenho que recuar se ela partir pra cima. Não partiu, não partiu. É GG, é a 15ª vitória consecutiva. Tamo indo muito bem. Já já o mestre chega, meu parceiro. Porque agora são 15 vitórias seguidas em partidas ranqueadas no Arena of Valor. Tamo indo muito bem. O MVP dessa vez não foi meu. Eu achei até que seria meu, só que eu não olhei o frag nos meus aliados. Jogaram muito bem. O meu mago teve um bom controle de grupo ali, teve paciência e conseguiu ali boas vantagens na TF. Teve um momento da TF que eu pensei que ia dar ruim porque eu não tava próximo, só que a equipe conseguiu um bom desempenho, um bom resultado aí nas TFs. O Mago jogou muito bem.
Mago, na verdade, foi quem mais deu assistência, porque quem matou mesmo fui eu. Matei 6. Porém, meu mago deu 13 assistências e ele não morreu. Então, sem dúvida alguma, foi um ótimo MVP, mereceu demais. E nossa equipe tá de parabéns, excelente vitória. Então é isso, jovens. Obrigado demais a quem assistiu esse vídeo até aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Foi um vídeo bacana, me diverti muito. Joguei com um herói que vocês sabem que curto demais. Gosto muito desse herói e sempre, claro, consigo aí ótimos resultados com ele. Vou ficando por aqui, não esquece de avaliar o vídeo, gankar o joinha, compartilhar com seus amigos. Não esquece que aqui no canal tem vídeo todo dia, sempre 11 horas da manhã e durante a noite às 8 horas da noite, beleza? E todo dia também tem live lá no nosso canal da Cube TV. Link para download do aplicativo da Play Store está aqui na descrição. Primeiro link, baixa o aplicativo no primeiro link aqui na descrição. É lá que tá rolando as lives toda noite a partir das 8 horas. Então, cara, fica ligado. Vale a pena conferir. É uma ótima plataforma que te dá muitas recompensas. Cara, você assiste live e pode ganhar até um PS4, um iPhone X. Cara, é muita premiação bacana para quem tá assistindo. Então dá uma conferida aí. Vou ficando por aqui. Até a próxima. Tchau!